uma oficial temporária conquista a marca histórica na Marinha do Brasil. Uma brincadeira perigosa parou o aeroporto de Guarulhos neste final de semana. E como estão atuando as nossas Forças Armadas na região serrana, em Petrópolis, no Rio de Janeiro. Nossa agenda de eventos, com muitas informações, concursos e vaga de emprego. Eu sou Luiz Camões e começa agora o nosso Defesa News. Eu gostaria de começar este informativo parabenizando a empresa AKR da Base Industrial de Defesa e Segurança, que foi escolhida entre uma das finalistas para o Prêmio Nacional de Inovação. Este prêmio é organizado pela Confederação Nacional das Indústrias e pelo SEBRAE, que reconhece as empresas e ecossistema de inovação de destaque no Brasil. Nesta edição, foram 2.173 empresas inscritas, e a AKE está entre as três empresas de médio porte mais inovadoras do Brasil. E no dia 8 de março vai ser a grande final e será transmitida. Tá aqui, ó, premioinovação.com.br. Na descrição também nós vamos deixar o link aí para que você possa acompanhar e torcer pela AKE. E neste programa mostraremos imagens do que aconteceu em Guarulhos. Paralisou o aeroporto durante algum tempo. E, é claro, as ações das nossas Forças Armadas lá em Petrópolis. Mas tudo isso depois da nossa agenda de eventos. A Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, a FIESC, por meio do Comitê da Indústria de Defesa de Santa Catarina, realizará a segunda edição da Santa Catarina Expo Defense. Confira mais detalhes sobre o evento. Inovação e tecnologia de ponta que vai surpreender você. Um evento único, onde o seu produto e a sua marca terão destaque nacional e internacional. Oportunidade para conhecer ainda mais sobre as demandas do mercado e os seus desafios, além de acessar o que há de mais moderno na área da defesa. Não perca essa oportunidade e participe da segunda edição da SC Expo Defense, que será realizada nos dias 19 e 20 de maio de 2022 na Base Aérea de Florianópolis. Santa Catarina te espera para a Feira de Tecnologias Produtos de Defesa. Será realizada nos dias 19 e 20 de maio na Base Aérea de Florianópolis, em Santa Catarina. O maior evento sobre segurança pública da América Latina está de volta para a sua edição 2022. Durante os dias 22, 23 e 24 de março de 2022, Florianópolis se tornará o epicentro nacional do conhecimento bélico e tático, com presença confirmada de grandes nomes mundiais do tema. Para mais informações, acesse o site copinternacional.com. Estão abertas as inscrições para o concurso da AMAZUL, Amazônia Azul Tecnologias de Defesa SA. São vagas para as diversas áreas com formação de nível médio, técnico e superior. O período de inscrições teve início no dia 29 de janeiro e vai até 6 de março. O link com todas as informações está disponível na descrição deste vídeo no YouTube. O concurso para admissão ao curso de formação de soldados fuzileiros navais está disponível. São 480 vagas para a primeira turma e mais 480 vagas para a segunda turma de 2023. Para participar, é preciso ter ensino médio completo, ser do sexo masculino, brasileiro, possuir 18 anos completos e menos de 22 anos de idade no primeiro dia do mês de janeiro de 2022. A altura mínima é de 1,54 m. Durante o curso, a bolsa auxílio será de R$ 1.303,90. O link está disponível na descrição deste vídeo.
Para você que está em busca de uma oportunidade de emprego na Base Industrial de Defesa e Segurança, a IACIT está contratando o programador em Java PL. Entre as solicitações, o candidato deve possuir inglês intermediário e formação superior completa em áreas de tecnologia da informação ou similares. O link com todas as informações está disponível na descrição deste vídeo no YouTube. Todo ano, aproximadamente 1,5 milhão de jovens que completam 18 anos devem realizar o alistamento militar obrigatório. Deste montante, as Forças Armadas incorporam em torno de 80 mil jovens. Se você parar para pensar, apenas 5% irão servir. Isso significa que, na verdade, há mais conscritos do que vagas. Estatisticamente, desse universo, infelizmente muito poucos poderão incorporar. Porém, independentemente disso, todo jovem brasileiro no ano que completar 18 anos precisa se alistar. No artigo 143 da Constituição Federal de 88, diz que o serviço militar é obrigatório nos termos da lei. E hoje, o não cumprimento da lei pode gerar algumas consequências, que além da multa, quem não se alistar no prazo fica impossibilitado de obter ou renovar passaporte, assumir qualquer trabalho formal, assumir cargo público, receber qualquer prêmio público, além de não poder ingressar em qualquer estabelecimento de ensino ou receber o diploma. Já pensou? Peraí, mas eu fiz 18 anos e quero muito servir. Pois então, acesse a página alistamento.eb.mil.br ou vá até a junta de serviço militar mais próxima. O prazo é até 30 de junho. O importante é não deixar de cumprir com os seus direitos e deveres como cidadão. Epa, mas peraí, e se eu não for chamado? Aí você pode participar ou tentar as outras opções de ingresso, os processos seletivos e escola militares. Você é sempre bem-vindo a fazer parte das forças que defendem a sua nação. E se a sua empresa ou instituição tem algum conteúdo, algum evento que vai ser realizado por estes dias ou para os próximos meses, entre em contato conosco, contato@defesanews.com.br. Agora vamos ver as imagens de uma brincadeira bem perigosa que parou Guarulhos. Olha um balão caindo no terminal, no pátio, gente, aqui de Guarulhos. Ele olha o tamanho, mesmo, o avião sendo abastecido ali, ó, um 777. Balão desse besteira, rapaz. Olha que maravilha isso, hein? Olha o tamanho das cordas, cara. Agora que a gente tem noção do perigo que é isso. Tá em cima do avião da Gol, olha lá. Tinha que ser, em cima, cara, do avião da Gol? Nossa, em cima do avião da Gol, cara. Amigo, para. Para, vai se filmar. Gente, olha, caiu em cima do avião mesmo. Em cima do avião da Gol. Nossa, olha o tamanho, o avião... Não, não tá sendo abastecido. Caramba, que perigo, velho. Nossa, é só Brasil mesmo. Olha o tamanho. Olha a fumaça saindo dele, ó. Fumaça preta. Só um minutinho que tá um balão aqui, você tá querendo pegar fogo ali, ó. Vem ver aqui, vem ver. Balão. Olha isso. Dois balão? É, e vai pegar fogo, é um só. Ele tá querendo pegar fogo. E aquele outro que tá na porta do avião lá? Hã? É, é o mesmo, ele tá enguinchado no outro. Não, e se pegar fogo a gente tem que tomar cuidado, não libera de baixo ainda não, dá um tempo. Tocha brava. Olha ali, ó. Você pegar a tocha ali? Então, olha isso.
saindo fumaça? Isso é perigo. Olha, soltar balões pode ser muito bonito lá em cima, mas ele oferece vários riscos. Um destes é o que nós estamos vendo aqui, ó. Ele caiu no aeroporto de Guarulhos, aceso. Esse tipo de balão, grandão assim, ele tem uma cangalha muito grande, vocês podem ver, tem uma bandeira, né? É, essa bandeira, inclusive, para vocês verem o tamanho dessa bandeira, ele cobriu, né, a parte, vamos dizer assim, traseira da aeronave da Gol, né? Agora nós temos um perigo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Bem aqui, ó. Esse caminhão, tá vendo aqui? Esse caminhão? Então, esse caminhão aqui, ele não é um caminhão pipa, não é um caminhão de combustível diretamente. Mas ele é um caminhão hidrante, tá? O que que é um caminhão hidrante? O caminhão, ó, debaixo da pista, né, onde as aeronaves ficam, existem alguns aeroportos que tem um sistema de abastecimento. O combustível fica ali. Ele passa ali por dutos. E esse caminhão, ele faz o quê? Ele é uma bomba, né? Ele pega a gasolina que está aqui, ele serve como uma bomba. Ele pega a gasolina que está aqui embaixo, né? O combustível de avião, e puxa e vai levar, olha aqui, ó, para a aeronave. Eu vou colocar até alguns exemplos para você ter ideia. Olha aí, ó, essas imagens, nós estamos mostrando como é que esse caminhão é utilizado ali para abastecer as aeronaves. Agora, vamos reparar a distância. Olha a distância onde esse balão caiu, aceso, aceso. E olha a distância desse caminhão. Aí eu lhe pergunto, é ou não é perigoso? Você sabia que alguns balões desse tipo, desse modelo, levam botijões de gás para que ele possa subir por mais tempo, para que ele possa ficar muito mais tempo no ar? Agora, imagina um botijão desse tendo um contato com uma aeronave lá em cima. Só vocês terem ideia da velocidade, eu vou colocar um vídeo aqui, ó, que eu achei na internet, de um bimotor. Olha o que acontece. Olha como essa velocidade, né, ele ultrapassa o balão. Agora imagina você, uma aeronave, onde um familiar seu está. Imagina se é um balão grande, muito grande, com um botijão de gás, que muitos desses balões utilizam, bate no para-brisa de uma aeronave lá em cima. O que que vai acontecer? Se um balão desse bate na asa, bate qualquer parte da aeronave. Então, gente, eu sei que é bonito, eu já gostei muito de ver balão no ar. Quem é que nunca admirou um balão no ar? A gente sabe que é verdade, isso é uma tradição brasileira, só que é uma tradição muito perigosa. Então, vamos pegar leve, gente. Vamos seguir a lei. Vamos fazer o que a lei determina. É proibido. Então, olha o perigo. Vamos pensar nisso. Vamos pensar bastante. Eu acho que vale a pena, tá bom? Pra não acontecer, vamos ver o vídeo de novo. Só um minutinho que tá um balão aqui. Você tá querendo pegar fogo ali, ó. Vem ver aqui. Vem ver. Balão. Olha isso. Dois balões? É, e vai pegar fogo. É um só. Ele tá querendo pegar fogo. E aquele outro que tá na porta do avião lá? Hã? Ah? É o mesmo. Ele tá enguinchado no outro. Não, e se pegar fogo, a gente tem que tomar cuidado. Não libera de baixo ainda não. Não tem. Olha ali, ó. Então, olha isso. Saindo fumaça? Isso é perigo. Então, pense se vale a pena essa brincadeira. Porque no dia que der um problema, sabe o que vocês vão dizer? Não era para acontecer isso. Eu não queria que isso acontecesse. Não era a intenção. Mas aí, aconteceu. Então, gente, é bonito. Sim, eu concordo, é muito bonito. É perigoso e é proibido. Então, vamos deixar isso de lado. Lembra do Poninho, balão japonês? Ele já é perigoso, né? Já cai em terrenos aí, acontece acidente. Então imagina um desse de grande porte. Vamos falar de conquistas. Olha, uma oficial temporária da Marinha do Brasil, temporária, bateu 1.000
horas de mar. Que é isso? Só para ter ideia, eu não vou fazer, vou falar não. Vocês vão ver a entrevista que o comandante da Marinha fez com esta militar. Vamos lá. A Marinha, como vocês sabem, é muito pitoresca e eu gosto muito de apresentar os diversos talentos que nós temos e às vezes coisas diferentes. Hoje eu estou aqui conversando com uma enfermeira nordestina do Rio Grande do Norte que está com a invejável marca de 1.020 dias. A gente diz de mar, né? Que é o costume da Marinha, mas de rio. Tenente Iraci, primeira mulher da Marinha do Brasil a completar 1.000 dias de mar na carreira. Isso é muito raro, porque, além de tudo, ela é uma oficial temporária. Não é nenhuma oficial de carreira, ela não tem tanto tempo assim. Em 7 anos fazer essa marca é excepcional. Então, Tenente Iraci, me diga uma coisa. Como é que você veio parar na Marinha? Eu vim de férias para cá. E aí, numa brincadeira, coloquei currículo, fui chamada, né, para trabalhar na SENSA, na Secretaria Municipal de Saúde. E trabalhei lá por 5 anos. Uhum. E aí, no decorrer desses 5 anos, abri o processo seletivo para a Marinha. Eu fiz e tive a honra de passar. Nesses 1.000 e tantos dias de navegação, mas provavelmente mais de 500, 600 de atendimentos, o que que você destaca assim? Por que que você continuou fazendo isso? O que que te estimulou a continuar esse trabalho? A carência da população ribeirinha, né, que é um pessoal muito necessitado de assistência, de cuidado. Então isso a gente acaba se dedicando de uma forma que é totalmente diferente. Então isso me emocionou muito, me motivou muito. Você... Na verdade, você entrou procurando um emprego e arranjou uma aventura, uma coisa que toca pessoalmente a sua vida. Toca muito. Em todo esse tempo, tem algum caso especial que tenha lhe tocado mais, que você tenha visto, assim, que lhe chamou mais atenção? É claro que são muitas crianças, muitos idosos, mas o que lhe chamou mais atenção? E o vídeo completo está aqui, ó, na descrição, tá? Tem um link ali que vai levar para a página do comandante. Se você não nos acompanha pelo YouTube, não esqueça, youtube.com/defesanews. Entrou no nosso canal, não esqueça de assinar, ativar as notificações e está na descrição o link. E para a militar, eu desejo sucesso, ainda tem um tempo a cumprir, né? Nós podemos notar o amor que essa militar, essa pessoa tem pela farda, né? Desejo sucesso na sua vida civil e eu acho que deixa um pensamento. Quantos profissionais que deixam a nossa caserna de forma obrigatória? Você escolhe seu caminho. Uma jornada cheia de ação espera por você. Conquiste uma nova fase. Seja oficial de carreira do Exército Brasileiro. Outras informações em espsex.eb.mil.br. Você pode mais. Junte-se a nós. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Ministério da Defesa, Pátria Amada Brasil. E agora vamos falar das nossas Forças Armadas que estão atuando lá em Petrópolis, infelizmente naquela tragédia ocorrida na semana passada. Eu gostaria de parabenizar não só os militares que estão lá, mas o Corpo de Bombeiros, Defesa Civil e principalmente os voluntários que estão se desdobrando dia e noite para ajudar a quem realmente precisa. Agora vamos à matéria das nossas Forças Armadas. E na manhã seguinte das fortes chuvas em Petrópolis, o comandante da Marinha do Brasil determinou o imediato acionamento de uma equipe de fuzileiros navais e de uma aeronave da Marinha, a fim de auxiliar os esforços da Defesa Civil, enquanto outras unidades e meios de apoio
estavam sendo mobilizadas. A Marinha realizou a montagem de um hospital de campanha, além de enviar 60 viaturas, equipamentos, 300 militares, entre militares da área de saúde, todos mobilizados para atuar na cidade. Também está sendo utilizado uma retroescavadeira e motosserras junto com os fuzileiros navais para a desobstrução de vias públicas, além de duas aeronaves remotamente pilotadas e um helicóptero SH-16, tendo ainda a aeronave UH-15A, o Super Cougar, sendo utilizado para deslocamento de tropas e materiais. A Força Aérea Brasileira, para agilizar e garantir a segurança das operações aéreas na região, enviou o primeiro esquadrão do primeiro Grupo de Comunicação e Controle, o primeiro do primeiro GCC, o Esquadrão Profeta. A estrutura montada na região conta com 4 toneladas de equipamentos, como geradores, antena via satélite, computadores interligados em redes e sistemas de radiocomunicação via HF, com antenas de transmissão e recepção, além de estação meteorológica e outros materiais necessários para garantir a segurança das operações aéreas no local. Militares de diversos batalhões especializados foram direcionados para Petrópolis e estão sendo empregados em diversas frentes de trabalhos. Militares de infantaria leve de montanha foram designados para a busca de vítimas no Morro da Oficina, enquanto o centro de comando, postos de comunicação e bases de apoio à população e ajuda na distribuição de mantimentos estavam sendo realizadas. O Exército conta ainda com retroescavadeiras e aeronaves que vieram do Comando de Aviação do Exército em Taubaté, São Paulo. E eu gostaria de agradecer o seu tempo cedido para conhecer um pouquinho mais das nossas Forças Armadas e da Base Industrial de Defesa e Segurança. Para entrar em contato conosco, é contato@defesanews.com.br. Gostaria de parabenizar a todos que estão em Petrópolis atuando de alguma forma para ajudar realmente a quem precisa. E eu deixo aqui meus pêsames a não só a quem perdeu seus bens, mas seus entes queridos. E até a próxima.